nós, Brasil. A rivalidade em si contra a Argentina, ela não tem como você trabalhar, porque isso já está dentro das entranhas de cada brasileiro, está nas entranhas de cada argentino. Nós temos que respeitar a equipe deles, mas tentar fazer o nosso melhor, como sempre. Já nos enfrentamos ano passado, já nos enfrentamos em 2013 também, com alguns jogadores que aqui estavam, sul-americanos sub-17. Então nós já sabemos que é um jogo difícil, é um jogo onde nós temos que, o lado psicológico, tem que estar à frente de tudo, né? Não deixar de pensar nesse tipo de partida. É muito importante você pensar, analisar tudo o que está acontecendo, para não cair em armadilhas que um jogo de tanta rivalidade pode trazer. E vamos ver esse jogo aí. Eu acho que vai ser um grande vestibular para muitos aí, muitos estão enfrentando pela primeira vez a Argentina, e a gente espera fazer um bom jogo.